O Ministério Público pede a anulação de um concurso público que aconteceu em Cafarnaum, no interior da Bahia. Os candidatos disputavam a uma única vaga de médico e o prefeito da cidade foi aprovado. A conquista do prefeito divide opiniões na pequena cidade do semiárido baiano. Eu acho que ele está errado, que ele não podia participar do concurso não, que ele já tem a função de prefeito. Eu acredito que quando uma pessoa passa no concurso é por capacidade. Ivanildo Oliveira Novaes disputou a vaga de médico em um concurso público do município e passou em primeiro lugar. Não diz que é fora de ética. É, passar mulher, filho, parentes, se for assim então está errado. O prefeito Ivanilton foi reeleito no ano passado. A aprovação no concurso para o cargo de médico garante um salário de R$ 3.500. No mesmo concurso, foram aprovados também a mulher, dois sobrinhos, uma prima e a irmã dele. Cidade pequena, nós temos muitos parentes, minha família é grande. A cidade tem aproximadamente 17 mil habitantes. Uma delas é dona Natildes. Morou a vida toda em Cafarnaum. É professora e tia do prefeito. Ele prestou esse concurso com boas intenções, entendeu? Para quando terminar o mandato, ele continuar trabalhando no município. A justiça não pensa assim. O prefeito será indiciado por improbidade administrativa. O Ministério Público vai pedir a anulação do concurso e investiga ainda se houve manipulação dos resultados. Fere o princípio da moralidade. Como é que você vai concorrer a um concurso público em que você sabe que a pessoa interessada que determinou a feitura do concurso está concorrendo com você?